Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu me chamo Demóclis Rocha e essa aqui é a Thaís, a minha parceira de viagens. Estamos aqui em Morro Branco. Hoje é que dia? Hoje é 13 de outubro de 2018. Olha que vista linda. Olha, tá muito bom para tomar banho ali mesmo. Formaram-se ali algumas piscinas naturais, né? A gente vai dar uma olhada aqui na feirinha, né, de artesanato, e a gente vai procurar um lugar legal para almoçar. Muito interessante esse tipo de arte, feito com areias coloridas. O cara fazendo aqui na hora, cara. Isso, essa areia é uma areia comum misturada com corante? Isso, exatamente. Esse branco aqui a gente põe o corante nele, né, e faz todas essas cores aqui, ó. E essa branca aí também é... É natural. É natural. É daqui, aí mistura só o corante. Isso, outro pigmento, né? Você que fez todos esses aqui? Todos. Quanto é que é um desse tipo aqui? Esse daqui tem uns R$40. Esse aqui é R$25 as taças, né? Aí tem só umas areias naturais de 30, serve pra colocar rosa, caneta. Ah. Tem uns pequenininhos de 10, tem uns 35 lá, os outros de paisagem, caneta. Uhum. Legal, muito lindo. Muito bom, parabéns. Olha aí, cara. É lindo mesmo. Ah, interessante. Ele vai caindo, né? Vai formando outra imagem embaixo, é? Aí virou, aí formou outra imagem? Aí vai formar outra imagem. Legal, obrigado pelas informações. Show de bola. Olha os carrinhos, cara. É lindo, viu? Ninguém tem paciência comigo. É bom quem tem uma pousada, né, Thaís? Aí compra pra enfeitar, né, sua pousada. Tô testando aqui a Mi Band 3. Contando os nossos passos. Mais de 3.400 passos hoje. A meta é de 8.000 passos. Olha que imagem linda, cara. Ó, aqui é uma vista muito bonita mesmo. Isso aqui já é o mirante ou será que o mirante ainda é um pouco mais para lá? Aqui já é, o mirante é aqui ou ainda tem outro ponto de vista, né? Não sei. Mas eu sei que é lindo, viu, cara? Dá uma olhadinha daqui. Está, mas tá sensacional para tomar banho, cara. Olha como está ótimo para tomar banho. Piscinas naturais aí de água salgada. Porque a vista é bonita, viu, cara? Eu acho que o mirante é aqui mesmo. Você tem uma descida, ó, Thaís, ó, pra almoçar lá embaixo, se a gente quiser. Morro Branco, outubro de 2018. Vamos entrar aqui nessa casa. Dá uma olhadinha. Casa da novela Final Feliz, gravada pela Rede Globo em 1982. Casa de José Wilker e Natália do Vale, aberta ao público. Aproveite para filmar e fotografar. É o que eu vou fazer, né? Casa da novela Final Feliz. Eu não conhecia. Tu conhece essa novela, Thay? Não lembro dessa novela, não. 1982? Não, foi filmado, mas talvez tenha aparecido depois naquele Vale a Pena Ver de Novo, né? E eu não vi. 1982. Eu nasci em 1988. Chapéus. Aqui foi gravada a novela Final Feliz. Todos os tamanhos, todas as cores. Somos fabricantes. O menor preço é aqui. E tem a facilidade de você pagar no cartão de débito ou no de crédito em parcelinhas pequenas sem juros. Shorts masculinos. Você vai amar. Entre agora mesmo para conferir. Casa da novela. Senhores turistas do Grupo da Mônica, sejam bem-vindos em Morro Branco. Aproveitem para tirar lindas fotos aqui no ponto turístico. Olha eu, cara. Natália do Vale, na gravação da Rede Globo, na novela Final Feliz em Morro Branco. Também temos lindas imagens em Morro Branco. Somos fabricantes. Castanha, gato. Um é 6, leve 3 por 15. Pode misturar, fabricação própria. Todos os tamanhos, todas as cores.
preços imbatíveis. É mais econômico que um sandal e dura muito mais. Legal, isso aqui. E aqui você paga de garrafas, caixinha mágica. Tem uma faquinha aqui. Tem uma faca aqui dentro mesmo? Tem não. É só um abridor. Aqui, isso, que é isso. Lindos artesanatos na promoção, só R$6. A partir de 3 pés, a cada artesanato é R$5, só R$5. Inclusive o trazão com o nome da sua família. Aqui você paga no estado de preço pela equipe direto da vida. A oportunidade agora. Aproveitem, vocês não retornam por esse local. Tem, ó. Chitais, olha o tamanho dessas conchas, né, cara? É massa, cara. Aqui foi gravada a novela Final Feliz. Casa da novela é... Acho que é isso aqui tudo, né? Depois eu vou pesquisar no YouTube sobre essa novela Final Feliz. Eu quero ver, né, se a gente identifica aqui bem direitinho. Ah, tá, dá pra vir por aqui. Vem, meu bem. Dá pra vir por aqui, ó. Eu acho que é só isso mesmo. Mirante mesmo é ali, né? Onde a gente tava ali antes. Cara, é lindo, viu, aqui? Você olha assim, cara, muito bonito. É legal a pintura dessa casa, né? É branquinha, né? É, deve ter uma piscina ali. Está muito bom de tomar banho. Se eu tivesse vindo de roupa adequada, né? Traje de banho, eu ia entrar, entendeu? Não? O que será que iriam construir ali, ó? Só que desistiram, né? Acho que deveria ser um hotel, Thaís. Ali embaixo deveria ser um hotel. Provavelmente o poder público deve ter proibido. Eita, e será que ainda tem mais coisa pra ali, hein? Pra gente olhar? Okay. Vamos por aqui, vamos. Bom dia. Mas tá ali assim, né? Mais um pouquinho, né? Ixi, esse lugar aqui é bonito, viu? Será que isso aqui... Tata não consegue ver. Mas é massa, viu, Thaís? Ainda tem uma piscina ali, cara. Será que isso aqui é uma pousada ou é uma casa de particular? Que já é acesso pras dunas. Acho que aqui não é pousada não, viu, Thaís? É só casa de particular mesmo. Tem uma piscinazinha show aí. Quer ficar aí, Thaís? Vou tirar uma foto tua aí, ó. Com essas coisas aí. É só tu ficar um pouquinho e a gente já seleciona o frame do vídeo depois. Tá piscando, tá gravando. Quer uma foto com o celular? Vou tirar uma foto com o celular. Pera aí que eu vou ligar o HDR pra ver. Tirar um assim, ó. Assim. É, assim fica melhor, assim. Vamos descer pra comer lá embaixo. Será que dá pra descer por aqui, hein? Eu acho que dá. Mas depois tu vai querer subir. Hã? Depois de descer por aqui, tu tem condição de subir? Hã? Olha aí como é que é, ó. Vamos descer e dar uma olhadinha lá na praia, né? Se o gravador ainda tá funcionando aqui, será que tá gravando, hein, cara? Espero que sim. Vou dar uma paradinha agora que a gente vai almoçar. Tem passeio de bug aqui, né, cara? Seria mais legal fazer talvez um passeio de jangada. Dar um cortezinho no vídeo agora.